Tá neguinho aí, ó. Acabamos de almoçar aqui no Jundia. Olha como que tá a máquina. Almoçamos aqui no restaurante Santa Júlia. Comida caseira, muito boa. Bem movimentado, bastante gente. Recomendamos. Deu uma limpada nas luzes de sinalização, questão de segurança, mas a sujeirazinha aí permanece, ó. Olha só, após passar a reserva indígena Aimiri Atroari, nos estados de Roraima e Amazonas. Agora seguiremos para lá, sentido Boa Vista, próxima parada, Rorainópolis. Oi, olha aí. Olha aí, minha parceira de viagem. Feliz da vida agora, com a barriga cheia. E é isso aí, estamos aqui nos preparativos para sairmos do restaurante Santa Júlia, onde acabamos de almoçar. Comida caseira, muito boa. Vamos que vamos. Saindo aqui de Jundia agora às 1h53 da tarde. Próxima parada, Rorainópolis. Bora acelerar.
Agora são 15 para as 4. Chegamos aqui em Rorainópolis agora há pouco. Já rodamos 365 km de Presidente Figueiredo até aqui. Agora viemos dali de Presidente Figueiredo, Manaus, sentido Manaus. E seguiremos para lá, na 174, em direção à Boa Vista. Próxima parada agora em Vila Novo Paraíso. Olá, estradeiros, estamos aqui na BR-174 e BR-210, a Perimetral Norte. Ela inicia lá em Amapá, passa pelo Pará, era para passar pelo Pará, aí sai aqui no rio Jatapu, isso, lá na hidrelétrica do Jatapu, e segue adiante ali na frente. Entra mais ou menos uns 60 quilômetros aí termina. O projeto inicial era para ligar os estados Amapá, Pará, Roraima e Amazonas, mas somente esse trecho foi feito. Lá do rio Jatapu até aqui, 60 quilômetros a ver. Aqui, ó. Ali, esse trecho aqui, daqui até lá na Vila Novo Paraíso, as duas andam juntas, 174 e 210, as duas BRs. Aí aqui a 210 segue para lá, 60 quilômetros adentro, aí termina. É a famosa Perimetral Norte. Viemos de lá, de Presidente Figueiredo, saindo aqui agora de o entroncamento aqui das duas BRs, 210 e 174, seguindo para Iracema. Vamos lá.
Olá, boa noite. Agora são 18h45. Acabamos de chegar aqui em Iracema e vamos fazer aquele lanche gostoso no lanche da madrugada. Olha aí. Na ida, lanchamos na outra lanchonete lá da frente. Agora vamos prestigiar o lanche da madrugada. Então é isso, minha gente. Rapaz assando espetinho ali. E a turma fazendo aquele lanche aqui. O negócio aqui é bom. Vamos lá. Fazer o lanchezinho pra seguir a jornada. Próxima parada, Mucajaí. Depois finalizando em Boa Vista. É isso aí.